galera, muito bom dia para todos vocês hoje, mais uma vez direto da Fazenda Terra do Sol, sede do Ceará Outdoor, que acontece na próxima semana. Estamos aqui organizando o nosso acampamento, o último acampamento de teste. Vamos fazer pioneiria, vamos preparar muita coisa para que no próximo final de semana a gente tenha um grande evento, um evento bacana, um evento todo certinho para quem, todo mundo que vai participar, tá? Lembrando que tem gente de Tianguá, gente de Exu em Pernambuco, gente da região metropolitana de Fortaleza, Maranguape, Maracanaú e etc. Então fica de olho, não esquece de deixar o like aí embaixo, se inscreve também no nosso canal e fica de olho. Passou o ano todo ilimitado por conta de pandemia. Não, também a pandemia atrapalhou muito. Eu mesmo. Fizemos aqui mais uma mesinha madeira. Meu amigo, pra quem ali ficou preso, eu, Ian, Lara e Letícia, no meio aqui das folhas, foi foda. Pessoal do GTE ali, terminando de tomar banho, lavando a louça. Lara, se enxugar aqui. Ixi, aí, tá entrando a noiva, ó. Cara, go run. Ó, esses unha, mordedeira, né? Dá maior valor morder os outros, não dá? E a malhada? O que é que você tá comendo? Hã? Ó, não pode morder não, ó, vem cá. Desde muito guerreiro, deixa. Mania de querer morder, rapaz. Eu, amigo de vocês, quanto? Há 2 anos já. Lindas. Olha aí dentro da azul. Vez, Fred, vai lá.
dia. É, vai, desce. É esse aqui, olha pra cima. Dá pra olhar? Pode fazer igual que a gente fez com a água, né? Pra trás. Não. Vai. Vai. Desce. Ai!